Ei, depois toquei, para deitar na base. 16, domino FPS. Vai passar o stage, negos quem no game. No qual no código pula na descarregar o pente. Aí conta que é chama a mania, joia no meu dente. Aí mais um plano em muda de nível, com essa persistente. Focado no mano em muda de nível, meu time no rente. Tô mano pulo na aguento com o time, nós deixando a lente. Play já da zona. Mano é feed baixo, na lobby minha conta é full. Mano sou da Asia, mano sou ninja da Kabum. 24 horas lá jogando no mundo. Igual no videogame, ninguém ganha no mundo. Igual no videogame, ninguém. Não. Cash na minha conta, player, vira só mais um. Cash na minha conta, player, vira só mais um. Fuck what came to me, não fiz código. Aumentei esse salve, sem mistério. Muitos duvidaram, só que jogo virou. Passamos de fase, eles ficam de fogo. E me lembro bem, que antes não era assim. Do Jacan, investi em mim, sei quanto confiei. Trocando de skin, atrás do que busquei. Foi assim que eu me achei. Sempre só perto, ok. Foi assim que eu me achei. Sempre só perto, ok. Me torno acima da média e assumi a rédea na minha própria vida. Essa foi minha estratégia, minha válvula de escape foram as batidas. É ter meu próprio destino na mão, é sentir que transbordo o que me cabe. Nada se sabe, mas sei que mudei de vida do dia pra noite, como se apertasse um botão. Pensando bem, não do dia pra noite, saía pra trampar, nem era dia. Quem me conhece sabe a correria, na barriga da mãe eu já era uma artista. Quando criança eu sonhava em ser uma, na adolescência quando acreditei. Foi quando me joguei para as batalhas, um sonho de ser o que eu já me tornei. Selecionada pro álbum mais foda como a Cardi B. Ainda ouço desses mesmos manos como eu consegui. Depois que cheguei no topo eu nunca mais saí. A number one em todos os lugares desde quando eu decidi. Levanta a cabeça e inicia o jogo, todo dia é igual uma partida. Uma nova chance de apertar ok, mais uma chance de mudar de vida. Procure conhecer o underground, observe as batalhas de rima. A cena vai além do mainstream, somos jogadores em todas as esquinas. MVPs entre manos e minas, cada um na sua modalidade. Correndo em busca do que acredita, superando os níveis de dificuldade. Criatividade é habilidade, eu uso a minha de um jeito comum. O meu squad não perde o combate entre Butis e Calteiro, eu sou 01. Mamona Music. Sempre aperto o cap. Foi assim que eu me achei. Sempre só aperto o cap.